não é mais minha, e essas mãos não mais me pertencem. Pecadoras, fracas, mas essas mãos pertencem a Jesus. Tanto que o sacerdote já age na pessoa de Cristo, para servir, para abençoar. Glória a Deus. Maria passou na frente, pisou na cabeça da serpentina. Estou ótimo. PHN 2020 vai ser o nosso lema. Maria passa na frente e pisa na cabeça da serpentina. Fiquem tranquilos. Tudo bem. Perfeito. Só umas dorzinhas. Isso aí é normal. Não quebrou nada. Amém.